que eu falei agora há pouco. Atentado em Biporã. O tal do Nenzinho tentou contra a vida de um policial militar ontem naquele município. O atentado contra o militar desencadeou uma operação hoje no Jardim São Rafael, em Biporã. Policiais civis e militares percorreram todas as ruas do bairro. Dezenas de suspeitos foram abordados. Neste momento está sendo desenrolada uma operação com apoio do choque e com as viaturas da Rotan e das radiopatrulhas de Biporã para tentar localizar esse suspeito e, é claro, também para reprimir o tráfico que ocorre ali na região e mostrar que a polícia militar está aí para ser superior ao crime. O policial militar estava na garupa de uma moto aqui pela Avenida dos Estudantes, quando um traficante do bairro jogou o carro que dirigia contra a moto que eles estavam. O militar caiu no chão e, na sequência, o acusado efetuou vários disparos de arma de fogo. Por sorte, o PM não foi ferido. Esse policial morador ali no bairro onde esse suspeito mora, ele já trabalhou ali na região, efetuou algumas prisões, mas não sabemos se é motivação profissional, pelas ações, uma represália pelas ações desse policial, ou até mesmo por se tratar ali de morador do bairro, algum outro atrito pessoal. É claro que somente diligências, com uma conversa aí com o suspeito, iremos saber por definitivo qual seria a sua motivação. A polícia prometeu uma resposta enérgica para o traficante que tentou contra a vida do policial. Temos que dar uma resposta à altura. É inadmissível um atentado, uma agressão contra um policial. A Polícia Civil já está investigando o atentado. O principal suspeito saiu da cadeia há poucos dias. Ele está foragido. Diligências, provas, precisamos reunir. Mas, enquanto isso, iremos informar o delegado de Biporã para que tome as providências necessárias, que seria aí a instalação do inquérito policial. Rapaz, e olha, e os policiais militares ficaram durante um bom tempo ontem em Biporã fazendo buscas lá na cidade, vários patrulhamentos na tentativa de encontrar esse Nenzinho. Mas o cara, ó, sumiu do mapa. Ele viu que o bicho ia pegar pro lado dele, né? Então, assim, o cara, eles falam que ele é o bicho da goiaba lá em Biporã. E ele é bravo, que ele faz, que ele acontece. Mas ele não esperou a polícia chegar, não, hein? Ele não esperou o choque chegar lá no bairro, não. Ó, e hoje, ele não esperou a polícia civil também, não. Porque a polícia chegou cedo no bairro e ele vazou no mundo, cara. Então, se o cara é muito peitudo mesmo, ele fala, não, opa, aqui quem manda sou eu vou encarar a polícia, ninguém me pega, ninguém acontece. Ah, não é tudo isso, não, viu? Que na hora que chega aquele monte de polícia e fala, ah, você é o cara, então agora vamos ver. Vamos te levar de um jeito ou de outro pra delegacia. Você que escolhe, por bem ou por mal. Ele, ó, tá correndo até agora, mas a polícia tá na cola dele, hein? E eu conversei com o delegado Vitor também, daqui a pouco eu vou trazer mais informações sobre esse caso, que ele já falou pra gente que nessas primeiras investigações, qual que foi o motivo, pelo menos nessa primeira análise ali, o motivo desse atentado contra o PM ontem na cidade de Biporã. Daqui a pouquinho eu vou trazer mais detalhes pra vocês.